eu tava treinando à tarde, né? Aí a minha treinadora, a Cacá, falou pra mim assim, olha, tem um rapazinho de manhã treinando e ele tem um pique de velocidade legal, o nome dele é Lucas. Tu tinha como vir treinar de manhã pra poder tá puxando ele, pra ter uma inspiração a mais, né? E nisso, quando eu vim de manhã, aí eu tava sentado bem ali. E quando eu sentei ali, ela tava contando. E eu perguntei pra ela, tá, Cacá, mas ele não chegou ainda? E cadê ele? Tu não falou que ele ia tá aqui? E quando eu tava sentado ali conversando com ela, deu uns 20, 30 minutos, ele chegou. E quando ele chegou de longe, eu senti um negócio forte dentro do meu coração, sabe? Eu senti uma certeza, digamos, uma agulhada, né? Assim, num português, digamos assim. E eu fiquei pra mim, aquilo ali, ele aquecendo, né? Antes de começar o treino. E logo isso eu fui conversar com a Cacá e explicar a história, né? Sobre o meu irmão e que ele tinha sido, né, adotado quando mais pequeno e coisa, desde então eu não tinha visto mais ele. Eu pedi pra ele não contar nada pra família dele, porque a gente não tinha certeza, né? De repente ele iria chegar em casa falando, ia criar expectativa e numa dessa não era o irmão dele mesmo. E aí ele falava, não, é meu irmão, é meu irmão, é meu irmão. Quando chegou no final de semana, o Douglas mandou mensagem. Falei pra minhas irmãs. Aí assim, poxa, Douglas, eu pedi pra tu não contar nada, porque a gente não tem certeza. Aí chegou na segunda-feira, quando eu cheguei, a irmã dele já tava aqui, aí eu expliquei toda a situação pra ela, que o Douglas viu, que achava que era irmão, só que a gente não tinha nada de certeza, concreto, né? E aí quando o Lucas chegou, a menina já caiu no choro, e aí ele até veio pra mim, ah, por que aquela menina tá chorando? Aí na hora eu inventei uma história que um cachorro tinha mordido ela, mas aí no mesmo dia, o seu Hélio já foi atrás do Douglas também, que eles também desconfiaram, né? Aí fez as perguntas ali e no mesmo dia todo mundo já se resolveu, era irmãos, batendo foto. E aí foi uma emoção enorme, assim. O Lucas é um filho maravilhoso, né? Tive muita sorte, né? E ele foi lá pra casa com 8 anos. A maioria dos pais querem crianças com menos de 5. Não tem porquê. Porque não justifica. O Lucas só ganhou mais uma família, além da família que ele já tinha, que é a família adotiva, ele voltou a ganhar a família consanguínea. Todo irmão tem a angústia de reencontrar, né, com outro. E por incrível que pareça, reencontramos numa forma de que os dois os dois gostam, né, do esporte e no atletismo também, né? Então esse reencontro foi maravilhoso, assim, foi muito emocionante. Foi a maior bênção que eu podia receber de Deus novamente. E, cara, eu vou te falar que foi uma maravilha e eu amo ele mais e mais, né? Sempre amei, mas pra mim eu já tinha certeza que eu ia encontrar ele no esporte. Não, como eu falei, não sabia quando, não sabia a hora, nenhum momento. Mas eu já sabia que eu ia encontrar ele no esporte. Para mim ele é uma inspiração, né? Porque além dele ter mais experiência que eu e ser mais velho, eu me espelho bastante em atletas profissionais e também no meu irmão, né? Que ele é exemplo para mim em questão de ética, de saúde, de tudo, assim. E eu, além de amar bastante ele, né? O que importa é o amor, né? Na verdade, não é a cor, não é o que os outros vão pensar, né?